que é? Meu amor. Sai pra lá. Meu amor. Que é isso? Infortúnio. Olá, pessoal. Péssima noite a todos. Tá começando o seu pior pesadelo. E hoje eu tô aqui com meu amigo de baladas, ex-funk fuckers, ex-planet hemp, Benegão. Tudo bem, Benegão? Tudo tranquilo. Muito bom revê-la. Você sabe que eu só deixei de ir pra baladas com você porque você mora no Rio e lá tem muito sol pra mim. Cara, eu te entendo. Mas assim, eu gosto do sol. Você gosta de sol? Gosto do sol. Tudo que queima você gosta? Depende. Como você começou a se meter com música? Morando num lugar tão quente, por que você preferiu ser músico e não jogador de futebol, por exemplo? Cara, na verdade, começou isso, cara. Em 82, eu comecei a ouvindo som e tal, de rap. Bem no ano da Copa. Você devia ter virado jogador de futebol. Pois é. Não é pra rir. E depois, em 87, começou a história do rap e o punk rock junto. Que tinha a Rádio Fluminense, tá lá no Rio de Janeiro. Sei. E isso me fez querer fazer música, exatamente por isso. Porque é um jeito independente de você fazer som. Enfim, não sabia tocar nada. E você, com pouco aprendizado, você consegue fazer muita coisa. Tanto no punk rock como no rap. Assim, são coisas, tipo, estilos democráticos de som, né? Que você não precisa estudar que nem o filho da... pra fazer. Por que será que o punk e o rap, às vezes sendo tão simples, são muito melhores do que o rock progressivo e o metal cheio de firulas? Eu, por exemplo, sei lá, acho que eu ouço Ramones todo dia, assim, todo dia. Eu também. Eu fiquei felizão ouvindo... eu fui num show agora há pouco tempo, em São Paulo, no interior de São Paulo. Tinha um garoto de 10 anos com a camisa do Ramones no show, assim, que é um show de rua e tal. Uhum. E o moleque sabia as paradas, sabia as letras, sabia os negócios. Fiquei, pô, emocionado. Que eu fui a vários shows do Ramones, inclusive. Fui uns 3 ou 4. Uhum. Um, inclusive, tem uma bomba de gás lacrimogênio, enfim, no Canecão. Foi uma loucura. Enfim, é isso. Um show punk mesmo. É. E os Ramones sempre faziam músicas legais usando o mesmo recurso. Ora, as músicas se chamavam I Wanna Be, ora, I Don't Wanna Be. Não, tem uma coisa clássica também do Ramones, assim, que tem muito a ver com você, que é o seguinte. Eles falaram que as 10 primeiras músicas deles eram eu não quero fazer isso, eu não quero fazer aquilo, eu não quero. Daí eles decidiram fazer a primeira música positiva deles. Aí o título é Now I Wanna Sniff Some Glue. Agora eu quero cheirar um pouco de cola, super alto astral. Essa foi a primeira música positiva dos Ramones. Primeira vez que eles não falaram I don't wanna. Aproveitando esse assunto tão pra frentex, eu tenho uma pergunta do internauta. Coincidência ou não, quem pergunta é o Joey Ramone, de Osasco, São Paulo. Ah, Benegão, eu sou um grande fã do seu trabalho. Desde o Planet Hemp, do Funk Fuckers, e agora esse outro aí que eu não sei o nome também. Bom, eu gostaria de perguntar, se você fosse para uma ilha deserta, quem você levaria? Peter Tosh? O Joe Strummer. Muito bom. Nem é tão boa. Cara, eu preferi levar uma mulher, cara. Porque, pô, ficar com esses dois caras ali ia ser horroroso. Sei. Tipo, sou fã muito dos caras, mas eu não levaria nem eles pro meio deserto. E essa história do Plant Hemp na cadeia? Como é que foi isso? Isso eu não tava, cara. Graças a Deus. Tô bem informada mesmo. Nossa, a gente... teve várias tentativas de prisão do Plant, na verdade. Quando o Plant foi preso, já tinham tido umas tentativas antes. Eu participei dessas tentativas, assim, graças a Deus. No dia que a galera foi presa, eu tinha um show com a minha outra banda. Esse negócio de banda tá vendo como salvo. Sei. No intervalo de projeto, tinha um show com o Funk Funk, no Rio de Janeiro, que era um show muito pequeno.
Mas nessa época eu tava comprometido geral. Falei, cara, se tiver show do Funk Funkers, eu não faço show do Plant. Aí botei o Gustavo no meu lugar, coitado, Gustavo. Sacanagem, hein? Sacanagem. Isso não se faz. Aí acabou que eu fui pra lá, pra Bangu, pra fazer um show. Que é o Suburbão do Rio Clássico. E não teve show. Não levaram nem equipamento de som, enfim. Foi uma confusão, teve quase quebra-quebra. Sei. E eu fiquei bolado que eu não consegui viajar. Sei. Pro show do Plant, que eu falei, porra, deixei de fazer o show com o Plant, deixei de fazer a grana da... A grana da semana. E lá, dancei, sacou? Aí depois fiquei sabendo da história e tal. Porra, todo mundo rodou e você ficou só sem o cachê da semana. É, então, foi isso. Que fase, hein? Foi uma fase difícil da nossa música. Quem ouve hoje que o Planet Hemp foi inteiro pra cadeia deve pensar que isso aconteceu lá nos anos 60, 70, durante a ditadura. Mas foi em 96, né? 96. Foi 97, 96. E qual foi a banda que você tocou que você acabou mais se envolvendo em crenca? Como se eu não soubesse. É. O Plant é disparado, filho. Disparado. Não tem comparação com nada, assim. Até porque... A parada do Plant é muito engraçada, assim. Porque a gente, quando a banda ela começou... Eu nem era da banda, entrei pelo Skank, que era o outro vocal, que era o meu irmãozão. Antes de gravar o primeiro disco e tal. A gente fazia o som, a gente... Na verdade, a grande coisa que a gente queria fazer era gravar uma fita cassete. Nossa! Era essa, sacou? Tipo assim, temos uma fita demo, sacou? Isso é muito... Era muito difícil, sacou? Porque todo mundo duro pra caralho. A gente fez o... Gravou o primeiro disco dando calote no ônibus, sacou? E foi assim. Bom, eu tô apertada. Vamos pro intervalo que eu preciso ir no banheiro. Até já, pessoal. Estamos de volta com esse Funk Fuckers, esse Planet Hemp, Benegão, que agora tá com o projeto Benegão e os Seletores de Exatamente. Frequência. Que parada é essa? Quem são esses loucos? Cara, os Seletores de Frequência é meio que engloba todas as coisas que eu fiz até hoje. Então, é exatamente isso. Tem música que vai desde o dub mais lento até o grindcore mais violento, assim. Tipo, dentro da música... A gente lançou o disco em 2003. Foi bem pra caramba o disco, vendeu muito bem, graças a Deus. E rodamos o mundo todo com ele. Tocamos em alguns festivais imensos pelo mundo. Inclusive, que é o clássico, que é o Roskilde. Muito bem. Enfim, quando a gente tocou, eu tava tocando o Black Sabbath completo. Inclusive, o Ozzy te mandou um abraço, cara. Ele falou que sente muito a sua falta e que... Sim, nas próximas vezes você tem que, além de ir no show, você tem que falar com ele no camarim, né? Porque às vezes ele tá se sentindo meio deixado de lado, assim. Manda o Ozzy a merda. Nunca vou perdoar ele pelo que ele fez com meu morcego de estimação. Tentei, Ozzy. Não deu. E vocês rodaram o mundo inteiro, tudo com as músicas do primeiro disco. Mas esse disco é de 2003. Cadê o segundo disco? Pois é. A gente tem esse esquema meio... Uma influência de Dorival Caymmi, assim. Então a gente lança disco de 8 anos, né? É um evento sempre, assim, e tal. É o Cometa de Halley e o disco do Seletor. Então, são duas coisas assim que parelhas, né? Então a gente vai lançar o próximo agora entre novembro e dezembro. É o Brazilian Democracy. Tá saindo agora, a gente tá lançando nosso primeiro compacto de vinil. Vinil? E estamos felizão. Porra, mas vocês estão demorando muito mesmo. Nesse tempo que vocês ficaram parados aí, o vinil acabou. Já inventaram o CD, o MP3. Cara, eu preciso me atualizar, né? Realmente. Sem querer me intrometer, mas até agora a gente já falou de fita cassete e vinil. Já estamos no século XXI. Você tá defasado. É verdade, é verdade, é verdade. Bom, eu não poderia deixar de aproveitar a sua presença para avaliar dois amigos meus, aspirantes a músico. Pode ser? Lógico. Não, pô, só chamar. Com vocês, Conrado. Aí, Benegão, beleza? Beleza, cara. Batatinha, quando nasce, esparrama pelo chão. A menina, quando dorme, põe a mão no coração. O bagulho quando planta esparrama pelo chão. A menina quando fuma fica doida de montão. E aí?
Penso como eu vou dizer isso de uma forma educada. Manda merda. Cara, eu acho que, assim, o ideal seria você, de início, assim, tentar trabalhar em outra coisa, assim, sei lá. Eu acho que ou assistente de telemarketing ou auto-executivo numa gravadora, de repente, pode ser. Alguma coisa desse tipo, assim, que eu acho que não vai rolar, infelizmente. Legal, crítica construtiva, valeu! Até mais, galera! Cai fora daqui. E agora, o candidato número 2, Fudêncio. Opa, cara, tranquilidade, tudo certo. Funera, eu vou dizer uma parada. Esse teu amigo, acho que tem uma coisinha de gênio aí, cara. Tem mesmo. Acho que ele pode desempenhar muito bem. Inclusive, toda essa energia, essa comunicação dele com o público, acho realmente... Acho que ele vai longe, cara. Você fica com o número 2. Número 2. Palmas pro Fudêncio. Bom, Benegão, o que você gostaria que fosse escrito na sua lápide? Fez o que quis e morreu feliz. Feliz, pá. É isso aí. Obrigada, Benegão. Valeu, cara. Clássico. Até nunca mais. Até nunca mais.